Fala, rapaziada, hoje estamos começando os trabalhos aqui no escritório, né? Esse é o triciclo Barão Vermelho do meu amigo Badão e da Rosana. Essas pontinhas aqui, acabou de sair aqui no 3D, são as pontinhas que entram no para-choque traseiro. E tô aqui também, ó, nos projetos aqui do painel do triciclo Barão Vermelho, aonde eu tirei o molde, né, lá no triciclo. Já preparei aqui todos os cortes. Esse painel aqui vai ser feito no acrílico e com impressão UV transversa. A impressão transversa é a impressão de trás para frente. Então, vou mostrar aqui para vocês como que tá andando o triciclo do Badão. É, falta ainda pintar os paralamas, algumas coisas, mas tá aí, rapaziada. Já estamos com a roda nova, frente perfurada, o para-choquinho ali com DRL e pisca, bolha fumê, retrovisores, guidão pintado, triciclo todo pretão. Tá aí, ó, detalhes aí do painel, elétrica pronta, funcionando. Vamos virar a chave aqui e tamo aí, ó, com punho com LED, faróis de milha lateral aqui na frente. Deixa eu ligar aqui. Vamos ligar aqui o DRL, ó, DRL, pera. Isso aqui é pera, tá? É porque o celular acaba dando um ganho de luz, mas olha lá, tá só a perinha do farol aceso. Aí depois eu vou fazer um vídeo mostrando tudo para vocês. Deixa eu acender aqui o alerta dele é aqui. Então temos dois piscas aqui em cima, temos pisca aqui, temos aqui na traseira pisca sequencial em cima do paralama, pisca aqui na traseira. Também está faltando dar acabamento, pintar a traseira. Os bauletos ali eu já posicionei e os paralamas estão só em cima das rodas para poder dar uma olhada. O baú com uma inclinação para trás, ficou bacana, né? Painel lá, painel digital. Aqui a gente também tem o LED decorativo. Deixa eu acender ele aqui, que estamos na fase aí de elétrica. Então, tem LED embaixo do triciclo, tem LED lá no motor. E deixa eu desligar o alerta aqui. E temos LED aqui nas canelas. Os bancos também já estão encapados. Eu encapei aqui também de couro esse apoio de braço, foi encapado também de couro. Os bancos estão aqui também já encapado. E vamos lá, vamos fazer esse painel aí. Então é isso aí, rapaziada, saímos lá do computador, fizemos o projeto, cortando aqui o acrílico, né? Vamos fazer aqui um trabalho no acrílico transparente com uma impressão reversa. Na impressão reversa, vamos imprimir de trás para frente. Então, a impressão vai ficar na parte de trás e o acrílico transparente por cima. Vamos lá. Daqui a pouquinho já vamos lá para o UV e vamos imprimir esse acrílico aí para ver como é que vai ficar esse painel aí do triciclo do Badão. Acabou, vamos desligar. Então tamo aí, rapaziada, vamos fazer agora aquela impressão UV. O acrílico já tá cortado, já tá posicionado e agora vamos começar a fazer a impressão. Tá sendo regulado aqui todos os parâmetros da impressão e vamos meter esse painel aqui, rapaziada. Vamos imprimir de trás para frente. Então a impressão vai ficar desse lado. Assim que ficar pronto, a gente vira e vamos ver o resultado final. Vamos ver como é que fica isso aí. Então aqui, rapaziada, estamos aí começando a fazer a impressão, tá? Na impressão reversa, a máquina vem de lá para cá, que ela está imprimindo de trás para frente.
verdade, vocês não vão ver a impressão, porque esse lado aqui vai ficar todo branco. Eu vou dar uma pausa e já mostro para vocês. Ó, aqui antes de dar o branco, vocês conseguem ver o carbono. E já tá vindo lá dando branco, dando a cobertura onde vai dar o fundo. Vamos ver. Então, rapaziada, estamos chegando aí no final da impressão. Agora só falta cobrir todo aquele branco ali pra gente ver como é que vai ficar isso aí. Segundos e tá terminando aí. Terminou a impressão, já tá seco. E vamos ver como é que vai ficar isso aí. Aqui, rapaziada, ó, já sai daqui sequinho, né? Foi secado através da UV. E vamos ver como é que ficou isso aí. Então tá aí, rapaziada. Um painel de acrílico, o triciclo Barão Vermelho do Badão. E é isso aí. Qualquer coisa, fala com a gente. E finalizando aqui, rapaziada, vai entrar esse aqui embaixo e vai entrar o outro aqui em cima. Depois, na hora que parafusar aqui, né, ele vai para o lugar, porque ele tem uma curva aqui, ó. Por isso foi feito no acrílico de 3 mm. E o visual vai ser esse aqui, entrando aqui as luzes e os botões. E no meio aqui o marcador de temperatura. Vamos ver. No final eu mostro para vocês aí como que ficou finalizado o triciclo Barão Vermelho. E vai também entrar aqui as caixas de som, que vão entrar aqui na ponta, tá? Vai ficar aqui uma de cada lado. Mas isso fica pro final. No final, esse é o último vídeo antes de vocês verem o triciclo finalizado. Então valeu, rapaziada. Não deixa de comentar, não deixa de compartilhar. Se não é inscrito, se inscreva. E tá aí, esse aí é o Barão Vermelho. Valeu! YouTube, TikTok.